sou Beto da Barra Music TV! Caraca! Eu tô aqui com o Maurício Labão, um prazer ter você aqui no canal. E aí, Beto Laureano, tá bonito hoje? Ah, você viu só, cara? Isso aqui é o Duas Piscinas no meio do... Da lama. Galera, queria agradecer muito ao Maurício aqui, o Alabama, que tá, virou um grande amigo. Já era um grande amigo, mas dessa vez que ele veio pro Rio foi muito maneiro. A gente tá exausto. E aí a gente tinha mais esse vídeo que não estava previsto. E aí, cara, ele falou, não, vamos na raça. Vamos na raça. Vamos gravar, vamos fazer som. Muito obrigado. E por que eu quis gravar esse vídeo, Maurício? Por quê? Professor. Ele quis gravar esse vídeo. Professor Maurício. O Betão, ele quis gravar esse vídeo porque, na verdade, por que você quis gravar esse vídeo, Betão? Porque esses pedais não estão no seu board. Esses pedais não estão no seu board. Eu adoro esses pedais. E a gente tá fazendo um puta som aqui. Nós ficamos aqui, foi o quê? Uma hora e meia que a gente tá tocando. A gente tá fazendo vídeo há 3 horas, cara. Não. Desse board é foi uma hora e meia aqui que a gente tá aqui, ó, tocando. Então, e aí, pô, a gente colocou um monte de backing track. O som é sensacional. E eu pedi pra produção me trazer a lista de todos os pedais que a gente tem disponível na Barra Music e me mandaram essa daqui. Por que que eu escolhi o Space Verb? Porque o grandíssimo Alexandre Almeida tem um review completo dele. E o review então, ficou demais. Demais. Então a gente só botando aqui só tipo um teaser. Eu pensei, vou botar um pedal de ambiência para vocês, quem quiser saber sentiu do pedal. Um negócio entrando. Vai lá, porque o Alexandre recebeu o pedal, estudou, fez aquele trabalho todo de horas de produção no vídeo. Então, e tá um resultado excepcional. Vale a pena conferir. Aliás, vamos deixar na descrição desse vídeo o link aí do review. Inscreva-se no canal! Inscreva-se no canal! Não é assina o canal aí. Galera, aqui no Rio todo mundo fala assim. Assina, mesmo? Inscreva-se no canal da Barra Music. Vem aí no canal do professor Maurício Alabama. Então vamos. Vamos começar com o chorus? Vamos desligar aí pra gente ouvir o chorus? Porque esse chorus aí, cara, tem um segredo, cara. Quando você toca esse pedal em especial, esse de chorus da Joyo, acontece uma coisa, cara. Você percebeu? Tipo, vem um som de chorus, cara. Olha isso. Não, melhor não. Tô tentando, vai lá. Calma aí, quer ver, ó? Tô falando sério, quer dizer que eu... Chorus analógico da Joyo. E, putz, a qualidade é bacana. Que a gente tava falando aí sobre aquele pelinho pra dar aquela harmonização, aquela ambiência, né? A palavra que você usou anteriormente em outros vídeos da Joyo. Eu particularmente de usar bastante chorus com mais acordes do que melodia, cara. Gosto muito, cara. Queria vamos mexer nos botões aqui pra gente... Vai mexer nos botões aí, vamos ver. 3, por favor, produção. Fã do chorus antes da distorção. Do drive. Né? Porque ele fica mais sutil a hora que você toca com o drive. Se você coloca depois, no caso, né? Ele ganha uma presença bem maior do efeito no timbre. E como eu acabei de falar,
eu não sou tão fã de melodia, de coros com distorção. Mas quando coloca antes, ele deixa um pelinho ali do coros, né? Ele diminui um pouco aquele punch do coros. Então eu acho que chega num nível bacana, cara. Os multi-efeitos novos já estão vindo com essa opção de chamado chain, que é cadeia, né? Que é através desse botão que pra você aperta, poder você bota até onde você quiser e tirar o som mais com a sua cara, né? É, exatamente. Então eu gosto muito do chorus antes da Bom, distorção. Já que a gente falou disso, vamos ver como é que ficam os dois ligados juntos? Vamos lá. Vou voltar aqui para o seu timbre original. Sutil é a palavra correta. Com uma pegada mais discreta. Se tivesse desse lado, ia estar bem mais presente o som do chorus, o que é opcional, na verdade. Como eu falei, eu prefiro assim. Nada muda de mudar quando você quer alterar a alteração que vai ser mudada. Vamos mexer nos botões do Hotplex agora? Vamos lá? E aqui nós estamos utilizando plate. Cara, uma coisa muito maneira que a gente viu nessa gravação de hoje é que você está na dúvida, tudo meio-dia, tudo no meio. E sempre fica bom, né? Porque já é um padrãozinho de plug and play perfeito, né, cara? Então, olha que bacana, cara. Olha o som, cara, que vem de marcha, com aquela ambiência bacana e tal. E tal, cara. Esse coro no começo ficou bem nos 80, né? Fica, né? Fica bem nos 80. Já me senti com a pochetinha aqui, já. É verdade, né, cara? Nos 80 tinha pochete, cara. Cara, obrigado. Foi clássico, a gente... Obrigado, sim, tipo... Obrigado. A gente gravou hoje 6 vídeos, né? Na verdade, gravamos 5 e você vai ter o 6º só de extra, né? Então, galera, tá tendo sorteio lá no canal da Barra Music. Tá tendo sorteio no canal? Não, tá tendo sorteio no Instagram da Barra Music. Ó, até dia 27 de julho. Mas vocês não vão perder isso, mano. Vai ficar aí que perdeu, mano.
Você tá doido? Não pode perder, cara. Isso aí, então procura a foto oficial lá no Instagram da Barra Music, que é com a foto do Vintage Overdrive. Ele tá no chão aqui. Ô, Betão, ele tava no chão. É, a gente vai sortear, na verdade, a gente tá sorteando. É um Vintage Overdrive. É o Vintage Overdrive. Dia 27 de julho. O post tá lá no Instagram. Vintage Overdrive. Até o, aí tem que seguir as instruções. Chega as instruções. Também tem sorteio aí. Todo a cada 1000 inscritos que a gente faz, tem um sorteio do voucher de R$400. Inscreva-se no canal da Barra Music TV. Agora sim, hein? Corre lá no Instagram do Professor Alabama. Professor Alabama. Muito importante. Sempre compre o seu pedal joio numa revenda autorizada. Por quê? Alabama! Mas antes do porquê, aonde eu acho uma revenda? Como que eu sei aonde é uma revendedora autorizada? joiobrasil.com.br, lá então, tem aba, revendedores, são as lojas, e vai estar lá escrito Barra Music, Barra Music, Barra Music, Barra Music, Barra Music. Barra Music. Você sabe que é confiança, faz aquele jabá, lá. Faz aquele jabá. Há mais de 14 anos vendendo e trazendo segurança no mercado online para dentro da sua casa. Brincadeira, lá... Brincadeira, galera. Tem uma lista de lojas renomadas para você escolher a Barra Music que melhor interessa. Quer dizer, escolher a loja que melhor interessa para você comprar e ter um ano de garantia. Um ano de garantia, cara. Às vezes você vai comprar uma moamba aí, alguma coisa que vem de um descaminho, roubo de carga. Então. Porque quando a carga é roubada, o que acontece? Em algum lugar vai ser vendido. Vai ser vendido, porque se roubou, vendeu, né? Através você não comprando através das revendas autorizadas. Cara, não. É. Você pode aí estar. Pode estar. Alimentando. Um drogado. Ou um crime. Ninguém decida. Maravilha, meus queridos. Obrigado, então. Acessem lá. Faz mais um somzinho pra gente com tudo full aqui, cara.